Israel. Eu vou apresentar para vocês um resumo do meu trabalho desenvolvido durante o primeiro ano de doutorado, que foi ano passado. E basicamente é sobre tensores, tá? O meu objetivo aqui com vocês é abrir um pouco o leque, tá? Geralmente os métodos que vocês utilizam, que o pessoal geralmente implementa, utiliza amostras vetoriais ou matriciais. Então eu quero mostrar para vocês um pouco da problemática e alguns detalhes sobre o uso de tensores, tá? Que na verdade é uma generalização dos vetores das matrizes, certo? Então, basicamente eu vou apresentar o que são os tensores, tá? Algumas aplicações. Um método que eu utilizei bastante, que eu não desenvolvi, que é o MDA. Um método que eu desenvolvi e uma formulação para explicar um pouco melhor um dos problemas no uso de tensores e as conclusões, né? Tensores. Tá. Basicamente, tensor é uma generalização de uma estrutura matemática, né? Uma estrutura numérica, o pessoal costuma utilizar termo como entidade matemática. Na verdade, o escalar é um tensor de ordem 0, o vetor é um tensor de ordem 1, e a matriz é um tensor de ordem 2, então assim por diante, né? Então não tem um nome específico, tensor de ordem 3, 4, 5. E o que são? Que tipo de amostras eu posso ter na forma de tensor? Por exemplo, ali o valor 1 é um escalar, o vetor, aqui é a matriz, claro, e a matriz de vetores. Então, a matriz de vetores é um tensor de ordem 3. Ou um vetor de matriz. Tá? Então, depende, não importa a forma como tu fale. É apenas a estrutura que indica, né? Então, por exemplo... Não aparece, Thomas. Não aparece aqui, não. Tá, tudo bem. Então, por exemplo, imagem escala de cinza é uma matriz... tensor de ordem 2, tá? Coordenadas de partículas, de uma partícula no tempo, então tem as coordenadas que é x, y, z, por exemplo, um vetor. No passar do tempo, então eu tenho vetores sequenciados a uma matriz, tensor de ordem 2. Tá? No caso de ordem 3, uma imagem RGB, eu tenho três matrizes, que é o R, o G e o B, por exemplo. Um grupo de partículas, então cada matriz seria a posição de uma partícula no tempo, várias partículas, então eu tenho um tensor de ordem 3. Vídeo colorido, captura de movimento 3D, eu vou mostrar alguns exemplos para vocês depois. Quinta ordem, aí a gente já chega em síntese, né, artificial de amostras. Às vezes... para uma análise mais apurada, fazendo correlações entre as informações de cada dimensão, tá? Ou na fusão de dados, que é a área de Data Fusion. Então eu posso pegar dados de modos diferentes e fundir, e muitas vezes é mais prático aumentar essa ordem. Por exemplo, Motion Capture, que é captura de movimento. Então, então nós temos os sensorzinhos, tá? E as câmeras que captam esses sensores. Tá? Cada sensor me dá uma coordenada no espaço e eu faço o armazenamento com o passar do tempo. Tá? Então, a amostra, ou seja, o movimento que eu capturo é na forma de um tensor de ordem 3. Certo? São matriz, são como se fossem vetores de matriz. O que eu posso fazer com esses dados? Por exemplo, modelagens, né, etc. Aqui é um exemplo de tensor de ordem 4. Tá? Como assim? Eu faço a captura do volume da pessoa. Peço desculpas para a imagem, não ficou tão nítido. Mas eu pego o volume da pessoa. Quando eu capturo o volume, é uma amostra, é uma informação tensorial de ordem 3. Então eu tenho o volume no espaço. Como eu estou capturando um movimento, ou seja, essa variação no tempo, então, para cada instante de tempo, eu tenho um tensor de ordem 3. A combinação de tudo isso é um tensor de ordem 4. Então, a quarta dimensão seria relativa ao tempo. Tá? Aqui, no caso bem simples, são matrizes, né? Ou seja, são slices ou fatias de uma ressonância magnética. Tá? No geral, ressonâncias magnéticas são fatias quando eu faço uma análise através dos slices, dependendo do método que eu vou utilizar, em geral. Daí eu já tenho matrizes empilhadas, é o tensor de adenteza. Nesse caso aqui é a base BRAX, que é para segmentação de tumor. Mas nesse caso é utilizado na forma de matriz. Tá. Quais são as vantagens? Basicamente, como exemplo, a captura de movimento é mais conveniente. Se eu tentar representar de uma forma que não é de terceira ordem, eu perco informação. Eu tenho três dimensões, né? Que é a dimensão temporal, a dimensão das posições e a dimensão das partículas, dos sensores. Então, cada sensor me dá uma ordem, né? O iésimo sensor, no T, tempo, né? E a posição dele no espaço. Então, se eu tentar reduzir isso para uma matriz, eu perco uma das dimensões, logo eu perco uma das informações. Uma correlação entre as dimensões deixa de existir quando eu tento diminuir a dimensão da minha amostra. E na área de reconhecimento de padrões, na área de aprendizado de máquinas, quando eu tenho as minhas amostras, eu perco informação relevante delas antes do processo de treino, teoricamente eu perco performance de classificação, certo? Então esse é o objetivo da gente tentar desenvolver os métodos que aproveitem essas dimensões superiores. Geralmente os dados são volumosos, tá? Muitas vezes eu tenho dados esparsos. O que são os dados esparsos? Por exemplo, eu tenho aqui uma matriz esparsa, com muitos elementos nulos, ou repetidos, ou faltantes. Tá? Geralmente faltantes a gente não considera exatamente como esparso, porque tem que fazer algum ajuste, alguma coisa. Mas valores repetidos e nulos sim, a gente considera como dados esparsos. Tá? Então são dados muito volumosos, muitos valores, mas geralmente boa parte deles são esparsos. Então a representação às vezes é mais eficiente até. Então, basicamente, alguns métodos na área de reconhecimento de padrões, eu vou falar basicamente do PCA e do LDA, porque depois eu vou falar de uma variação dele, que é o MDA. No caso do PCA, qual é o objetivo? O objetivo é pegar as minhas amostras, sejam elas matriciais ou vetoriais. Se são matriciais, a gente vetoriza, ou seja, reduz uma dimensão, quebra aquela dimensão, vetorizando a minha amostra. Calcula a covariância entre as amostras. O que é isso? A grosso modo, é o quanto de informação, de variação, a cada característica me dá. Então, em cima disso, eu faço uma projeção, onde eu reduzo a quantidade, o tamanho da minha amostra, tentando preservar a quantidade de informação relevante. Basicamente isso, tá? Grosso modo. No caso do LDA, eu tento espalhar, separar as amostras de classes diferentes. Então eu aumento o espalhamento entre classes, ao mesmo tempo que eu comprimo as amostras de mesma classe. Eu diminuo o espalhamento dentro da classe, tá? Intra-classe. No caso linear, tá? Então, a variação multilinear, que aí eu não faço a vetorização, ou seja, eu pego a amostra tensorial, seja matriz ou uma ordem 3, que seja, e eu procuro trabalhar a amostra do jeito que ela é, preservando as correlações nas dimensões. Fazendo a mesma coisa, preservando, tentando espalhar as amostras de classes diferentes e unindo as amostras de mesma classe. Isso aqui é o seguinte, tentamos então imaginar um espaço, porque antes, por exemplo, esse aqui, um espaço tridimensional, né? Então eu tenho três futures, né? Para tentar fazer essa redução. Aqui eu fiz a redução para 2, digamos. Então imagine então que eu tenho uma amostra com 10 mil elementos, onde eu tenho 3 ou 4 dimensões. Então, o espaço, a abstração do espaço vai muito além do que a gente costuma trabalhar. Claro que a gente não precisa pensar nisso, é tudo através do algoritmo e é um trabalho de otimização, é um problema de otimização. Temos também um método chamado Tensor Train, tá? Que seria trem de tensores. Tá? Basicamente, eu tenho a minha amostra num tensor, por exemplo, de ordem 4, que é o tensor A, e eu consigo escrever ele na forma de um tensor de ordem 3 ou 2, ou 1. Então, eu consigo escrever ele como uma multiplicação de tensores de ordem menor, que seria, na verdade, então, como se fosse um trem de tensores. Por isso que é tensor trem. Tá? Então, por que isso? Porque eu consigo reduzir a quantidade de valores, a quantidade de amostras, a quantidade de dimensões e de valores, tá? Ocupando menos espaço e mantendo a informação relevante, certo? E claro, como eu tenho a amostra, tem um produto, o produto tensorial, certo? Todo e qualquer método que utiliza tensores, eu consigo utilizar isso com qualquer método que utiliza tensores. Então, é transparente para o método que eu vou utilizar. Eu vou falar sobre esses dois, que é o Tensorizing Neural Network e o Tensor Processing Unit, porque quando a gente pesquisa sobre tensores aplicado a machine learning, reconhecimento de padrões, a gente encontra eles. Mas não necessariamente é para lidar com amostras sensoriais. No caso do primeiro, a proposta é substituir, né, as Full Connected Layers tradicionais das redes neurais por TT Layers, Tensor Train Layers, tá? Que é baseado na decomposição Tensor Train, que eu acabei de mostrar para vocês, certo? É uma operação, é um tipo de rede neural artificial em que o neurônio artificial utiliza uma operação tensorial. Qual o objetivo? Reduz drasticamente o custo computacional, ao mesmo tempo que não generaliza tanto. Então, diminui o custo, diminui a performance de classificação e também, claro, diminui o custo computacional. A proposta original seria treinar a rede em celulares ou dispositivos de baixo consumo energético ou baixo processamento. O Tensor Processing Unit nada mais é que um hardware desenvolvido pelo Google, tá? Especificamente para redes neurais, compatível com o TensorFlow, tá? Vou indicar a documentação, muito boa essa documentação para quem tiver interesse, e como não é do escopo, está apenas aqui para constar, né? Se vocês forem pesquisar vão acabar encontrando, mas não necessariamente para trabalhar com amostras sensoriais. Pode ser utilizado nos métodos, pode, mas não necessariamente. Então, principais vantagens no uso da representação tensorial. Não mostrei ainda o método, mas daqui a pouco ele aparece, vai fazer um pouco mais sentido. Mas qual é as vantagens? Tá? Então, preservação de informação das dimensões, porque eu não vou reduzir a estrutura, não vou perder a estrutura da minha amostra. Tá? Operações tensoriais são operações lineares, então eu consigo utilizar facilmente algoritmos de paralelização, GPU, multicore, sem problema também. É transparente para o computador, para a aplicação que já se costuma utilizar. Eu tenho APIs que são bem utilizadas principalmente para representação. Então, eu não preciso implementar diretamente as operações sempre, as operações tensoriais, as APIs que têm. O cálculo já é bem otimizado, é bem rápido. Como alternativa à vetorização. Tá? Então, basicamente, quando eu tenho um método ou uma rede neural onde eu tenho amostras tensoriais, eu preciso reduzir, eu posso simplesmente fazer a matrização, que seria transformar em matriz, ou vetorização, que é pegar a matriz e transformar num vetor, mantendo a quantidade de valores. Por exemplo, uma figura, uma imagem 100 por 100, eu vou ter um vetor 10.000. Eu posso utilizar uma técnica, né, que seria a MDA, reduzir, pegar a minha matriz de tamanho 100 por 100 e reduzir, transformá-la num vetor, aí o tamanho que eu quiser, podendo ser 5.000 ou até 100, ou o valor que for mais interessante, e ainda assim preservar grande parte da informação. Então, um método onde eu tenho como entrada 10.000 valores, eu posso tranquilamente reduzir para 1.000 valores e ainda manter 99,9% da informação relevante. Então, não como um método apenas final, tá? Mas como um pré-método para algum outro método de machine learning. E também, claro, como é um método de projeção, de obtenção de subespaço, tá? Ou seja, eu pego a minha amostra, por exemplo, uma imagem, nós temos o espaço das imagens, né? Quando eu utilizo uma projeção ótima, continua sendo a amostra, continua sendo aquilo que era antes, mas a gente vai enxergar de uma forma bem diferente. Então, é compatível com qualquer outro método. Support Vector Machines, redes neurais, essa é uma vantagem. Desvantagens. Quando a gente trabalha com decomposição tensorial, nós temos problema de unicidade de solução. Vou explicar melhor daqui a pouco. Sensível à variação espacial, então se eu faço a captura lá da moça com sensores, tá? Se eu, nos métodos que eu vou mostrar aqui, que eu mostrei aqui, se eu viro a câmera um pouco, aí muitas vezes se considera como outro movimento, eu tenho que fazer um treino de novo, ou criar uma classe, uma subclasse, coisa assim. Então é sensível à variação espacial. As características, se eu trocar a ordem, isso também afeta a performance de classificação. Não existe convolução 3D. Não sei se existe. Na verdade eu não sei. Talvez exista. Talvez alguém desenvolva. Tá? Eu perguntei malandramente para o colega se Outdoor reconhecia. Se ele reconheceu, eu consegui enganar uma detecção de objetos com foto, com Outdoor. Sim, consegue. Não é bem enganar, na verdade ele reconhece e encontra. Tá? Porque eu entro com amostras matriciais. E há uma convolução, a convolução é 2D. Então nós temos a convolução de uma dimensão, tá? E a convolução de duas dimensões. Não temos a convolução de três dimensões. Por exemplo, se eu fizesse uma sucessiva captura com deslocamento, então eu teria um frame de um outdoor, por exemplo, um frame a cada instante de tempo, modificando a posição da câmera. Teoricamente, se eu pudesse relacionar os frames, ou seja, se eu pudesse trabalhar com uma amostra de ordem 3, que são todos os frames empilhados, tentar identificar a variação nessa dimensão-tempo, teoricamente eu pude identificar que ali não tem volume. Então eu digo, ó, isso aqui eu acho que é um objeto, mas pelo que eu vejo na dimensão do tempo, não é. É uma figura, não vou reconhecer ele. Então a gente não tem, não existe um método que faça isso que eu acabei de falar. Tá? Essa é uma desvantagem. Então, se uma hora ou outra eu vou ter que matricizar, vou ter que transformar numa matriz, então... Altamente sensível a parâmetros. Então, os métodos, como são métodos de projeção de espaço, qual parâmetro que eu posso, qual é o meu critério? Então, o meu critério final é classificação, mas quando eu faço a redução, quando eu obtenho um subespaço ótimo, eu não tenho como critério, ali não é o momento de fazer classificação. Então, eu preciso modificar meus parâmetros para que lá no final eu consiga uma boa classificação. E isso é um processo exaustivo. Exaustivo é um termo chique para burro. É um termo, né, que tem que fazer, variar na mão e rodar várias vezes. Tá? Poucas APIs, nenhuma em C++ que faz o produto tensorial. Tá? Tem representação, mas não tem produto. E as APIs que tem são no MATLAB. Tá? MDA, tá? Multilinear Discriminant Analysis. Esse método foi o primeiro que eu implementei. E eu fiz uma generalização dele. Tá? A grosso modo é o seguinte, eu preciso obter, eu vou projetar as minhas amostras no espaço, tá? Que eu vou maximizar o meu espalhamento entre classes e diminuir o meu espalhamento intraclasse. Tá? Escolhendo um dos dois critérios, vou mudar o nome do método, mas dá na mesma. Tá? Quer dizer, resultado é diferente, mas no geral tá? O método MDA funciona bem com os dois. Tá? Então, depois que eu obtenho o meu subespaço, eu pego a minha amostra original e projeto esse subespaço para trabalhar com a amostra reduzida. Tá? Vou bem rapidinho aqui, porque isso aqui, só para constar como é que é feito, é o mesmo método LDA, só que eu faço para cada dimensão. Não vou, tá pessoal, não vou ficar muito em cima disso. Isso aqui é bem chatinho. Então, peguei 4 artigos do estado da arte, que são os últimos artigos que trabalham com as variações do MDA. Eles dão vários nomes, várias letrinhas diferentes. Eu juntei todos eles num só, aonde eu vario o parâmetro. Só isso, certo? Fiz algumas modificações para ficar bom também. Um pouco melhor, né? O classificador eu peguei o mais simples. Por que eu peguei o mais simples? Para mostrar a qualidade, ou não, né? O grau de melhora, fazendo apenas a projeção. Claro, eu posso utilizar com uma rede neural? Sim. Fica melhor? Com certeza fica. Tá? Com SVM, qualquer outro método, fica bom também. Mas eu peguei o vizinho mais próximo, ou seja, os K vizinhos mais próximos, porque é um método bem simples de classificação. Métricas de distância, né, que são os vizinhos mais próximos, Frobenius, norma 2. As bibliotecas que eu utilizei foi a Tensor Toolbox, da Sandia Labs, e a TensorLab. Tá? Reduz bastante o custo computacional, não digo que reduz o custo, mas é bem mais otimizado as operações. Tá? Em C++ eu utilizei a biblioteca ARM, também, acaba otimizando. O método de representação Tensor Train, eu não obtive resultados bons com ele, então eu descartei. O que eu estou mostrando? O que eu estou mostrando o MDA? Para mostrar, para dar uma noção de que o resultado, de que eu pode-se sim conseguir bons resultados utilizando essa representação, ainda que o classificador seja relativamente simples. Certo? Comparado com uma rede neural é muito mais simples. Tá? Aqui é um trabalho de 2015, Hierarchical Recurrent Network for Skeleton Based Artificial Recognition. Esse é um esquema proposto pelo autor, baseado em redes neurais recorrentes, tá? Onde ele trabalha cada parte do corpo, tenta ensinar a rede, entrando com cada parte do corpo, tá? E aí fazendo as fusões. A topologia da rede, claro, não vou explicar, é só para constar, tá? Então aqui, entra aqui a perna externa direita, a perna esquerda, o tronco, braços, tá? E no final, que movimento que ele está fazendo. Essa é a proposta do autor. Tá? Aqui, quais são as bases que eu utilizei? 3 das 4 que eu utilizei, a Microsoft Research Action 3D, Berkeley Motion Human Action Database e a Faculdade de Mídia, 2005. Tá? Cada pontinho é um sensor. Então a gente pode observar que essa base, por exemplo, de Berkeley, tem vários sensores. Tá? Talvez isso nos dá, pode sim melhorar um pouco. A gente pode obter melhores resultados. Tá? Isso acaba se comprovando. Dos experimentos que o autor propõe, tá? Com HDM05 foi batido, quase 100%, contra 96%. MSR não foi batido. Tive vários problemas com essa base. Berkeley, 98,9% no protocolo que eu consulto do autor. Mantendo a quantidade de amostras para treino e teste, só trocando os autores, podia sim chegar a 100%. Então isso é um pouco relativo. Tá? Só para mostrar aqui a coerência de resultado. Então, é um artigo de 2005. E foi obtido resultados bem bons, né, comparado. Encoding Human Actions with Frequency Domain Approach. 2 experimentos com a base HDM05. Proposta do autor qual é? Eu pego as minhas amostras tensoriais, faço basicamente uma matricização dela. Matricização seria transformar em matriz, né? Ou seja, na verdade eu separo cada junta, então deixa de ser tensorial, deixa de ser de terceira ordem, passa de segunda, e ele converte cada junta, ele transforma para o espaço de frequência, não tira do espaço do tempo, passa para o domínio das frequências, tá? E trabalha com as componentes frequenciais de cada junta, cada movimento aciona um conjunto específico de frequências, isso caracteriza o movimento. Em cima disso ele usa um PCA para, então, depois classificar o movimento. Se não me engano, para o vizinho mais próximo. Generalized Canonical Time Warping, um experimento, batido 98,3%, 1.94. Lembrando que é o protocolo experimental exato, exatamente o que o autor fez, a gente fez igual, com o método proposto. Tá? Então nós utilizamos as amostras nesse formato aqui, tá? Que são tensoriais de ordem 3, tá? Então é no tempo. Lembrando que, eu acho que é isso aí. Então, aqui os resultados que ele obteve, tá? Então, nós conseguimos 98,3 contra 94. Outro artigo também de 2016, tá? Um outro foi de 2016 também. Learning Robust Features for Gate Recognition by Maximum Margin Criterion. Combinação de variações de PCA e LDA. Então, o autor pegou o método PCA, o LDA, fez umas modificações que melhorou cada um, juntou os dois, tá? Então ele obteve 91,2 com a base de Carnegie Mellon University, Motion Capture, 91%, e a gente bateu com 95%. Tá? Então, por que eu mostrei isso? Porque são artigos do Estado da Arte, pelo menos ano passado era do Estado da Arte. Tem que dar uma revisada, mas é relativamente novo, é muito difícil encontrar trabalhos utilizando amostras sensoriais. Isso é fato. Apesar de ter uma boa perspectiva de melhora, não é tão popular ainda. Os métodos que utilizam amostras vetoriais e matriciais ainda são largamente muito mais utilizados, desenvolvidos, publicados, né? Projeção tensorial. Esse é um método que eu desenvolvi, tá? E para chegar nele eu vou tentar simplificar um pouco a vida de vocês aqui, depois não fica muito chato, né? Então a gente vai ver um pouquinho de decomposição tensorial. Basicamente eu tenho a minha amostra, meu volume de dados, tá? Terceira de ordem 3. Eu consigo fragmentar ele, fatorar ele em produtos tensoriais de vetores. O produto tensorial é entre dois vetores, é uma matriz. Entre três vetores é um tensor de ordem 3 e assim por diante. Se fosse de ordem 4, seria 4 vetores. Se eu faço só esse daqui, eu tenho baixo detalhe. Então eu preciso de mais fatores para melhor representar o meu tensor original. Isso se chama rank. Rank é o posto. É o posto da matriz, né? Rank seria... Quem fez a tradução originalmente do termo rank foram militares, então eles entenderam como se fosse posto militar, então a gente chama de posto, né, hoje. Se eu agrupar, se eu empilhar, se eu colocar, né, do lado, formando colunas, os diferentes fatores, eu obtenho matrizes. Por que isso é importante? Porque todo e qualquer tensor de qualquer ordem eu consigo decompor na forma de matrizes. E isso é bom por quê? Como eu disse, né, muitos métodos utilizam matrizes, então acaba sendo mais fácil operar com tensores decompostos. Tá. Como é que eu obtenho os fatores? Problema de otimização, assim como é bem parecido com o problema de otimização da rede neural, tá? Inclusive os métodos, alguns são os mesmos, né? Ou quase. Esse aqui é o mesmo, tá? Utilizado, esse aqui não lembro. Não vou falar deles porque não é a ideia. Então nós temos aqui umas figurinhas. Vamos supor então que essas faces aqui são as faces de treino. Tá? Eu tenho duas, eu tenho uma de cada pessoa para treino e uma de cada pessoa para teste, diferente. Outra foto, a mesma pessoa, outra foto. Tá? Então eu pego todas as minhas imagens, uma de cada pessoa, coloco uma do ladinho da outra, faço um vetor de figuras. É um tensor de ordem 3, como a gente viu no início da aula. Tensor de ordem 3. Que é esse cara aqui, ó. Tá? L, C são as dimensões da imagem. Tá? I são as diferentes faces. I amostras, tá? São as faces diferentes. Eu consigo decompor, então, como a gente viu, como três matrizes, certo? Então, não, de forma conveniente, na verdade, eu posso fazer a operação entre essas duas matrizes, certo? A operação tensorial entre essas duas matrizes me dá um fator nesse formato, que tem exatamente as mesmas dimensões de uma figura, certo? De novo. Então aqui, figuras empilhadas, decomponho, vem assim pro padrão, sai lá do algoritmo, que a gente não faz na mão, sai do algoritmo assim, aí eu junto esses dois aqui, forma aqui, como se fosse uma figura, certo? Certo. Essa figura, então, vocês devem, talvez, ter se dado conta, ela é uma só, é uma para todos. Então, teoricamente, eu consigo recompor toda e qualquer face a partir dessa figura aqui, certo? Certo. Isso é importante. O que eu vou fazer, então? Eu vou pegar uma linha lá da minha matriz C, tá? E aí, eu vou pegar essa linha aqui, multiplicar com M e eu recomponho, reconstruo a minha face de novo. Foi o que eu acabei de falar, tá? O que que eu... Tá, isso aqui é o que eu acabei de falar em termos de... Tá? Só para ter uma ideia, o tamanho do R, tá? A quantidade de fatores, ó, para detalhar bem o meu conjunto, para pegar um erro menor que 5%, eu preciso de rank 50 para 3 imagens, tá? Então, ou seja, esse vetor coluna aqui, vetor linha, desculpa, esse vetor linha tem tamanho 50, por exemplo, tá? Então, o que eu posso fazer? Eu acabei de falar, O que eu posso fazer, então? Eu posso pegar a minha amostra de teste, tá? Que não, eu não utilizei ela para gerar o fator M, tá? E fazer um problema de otimização, que é exatamente a decomposição tensorial, só que eu fixo essas variáveis aqui com a matriz M que eu obtive lá na minha base de treino, e eu procuro encaixar minha variável é o X, que é esse cara aqui. Qual é a tendência? A tendência é que o meu fator nesse espaço novo seja equivalente, ou seja, bem próximo da respectiva face que está lá dentro da base. Vamos ver exemplos aqui. Por que tudo isso? Qual é a vantagem de fazer tudo isso? Por exemplo, se eu tenho imagens tamanho 100%, eu tenho, faço, por exemplo, vizinho mais próximo, eu tenho que fazer a diferença entre 10.000 menos 10.000 valores. Dessa forma, eu posso fazer a diferença entre 50 valores e 50 valores, uma redução considerável na quantidade de cálculos, tá? Tá, mas isso funciona? Basicamente, antes da gente chegar aqui nesses valores aqui, ó, eu tenho, peguei três pessoas, são três classes, tá? Esses três caras aqui. Essa aqui é a da base de treino, e eu obtive fator M, que é assim, é uma imagem. É igual para todos eles, certo? Certo. Então eu peguei apenas a face de teste, com esse fator, e eu reconstruí isso. Vendo que não tinha orelha, né? Então, tá, mas olha só, isso aqui tá muito feio. Mas a ideia não é chegar nisso daqui. A ideia é obter um fator, que claro, eventualmente multiplicado por isso aqui, dá isso aqui. Mas isso que mostra que representou a pessoa certa, certo? Que a gente pode observar também, tá? Aqui está com a boca fechada aqui também. Tá? Isso indica o peso, ou seja, no final das contas é o peso, tá? Da combinação desse fator relativo à pessoa. Qual é a vantagem? Eu tenho, para cada amostra, no caso dessas figuras, eu tenho 10.000 valores. Tá? Com o rank R50, eu consigo reduzir cada amostra em 99,6% a quantidade de valores. Tá? Se eu pegar uma base de 10 imagens, 10 faces, eu reduzo de 103.000, por exemplo, valores, para 10.800. Então seria uma redução de 90%, onde eu guardo o fator N, que é de 10.000 valores, e 10 vetores de tamanho 50. Aqui. Tá? Então, o objetivo desse método é representar, é utilizar, eu chamo de espaço dos fatores, porque é uma projeção do espaço dos fatores, tá? Representar as amostras se valendo da decomposição tensorial. Aqui, classificação no espaço das imagens, sem nada, sem projeção alguma, e no espaço dos fatores, tá? Comparando a face 1 contra todos. Qual é o ideal? É que a 1 seja o menor valor, seja o mais similar possível com a própria 1, né? Então aqui tem que ser o valor baixo. Tá? Então isso aqui é bom, essa diferença é boa, ou seja, ficou mais similar no espaço dos fatores. Claro, ele classificou certo, mas o ideal é que isso aqui ficasse acima. Então aqui já é um caso que não foi bem o que eu queria. Mas eu vou mostrar o que acontece. A figura 3 mostra que no espaço dos fatores, quando eu comparar 1 com a 3, a diferença é grande. No espaço das imagens, ó, já não é tanto. O ideal é que seja máximo quando não é a respectiva amostra. Aqui, A2 contra as outras 3. Então aqui não é nada similar. Aqui deu a diferença que eu gostaria que desse mesmo. Ó, então a amostra 2 no domínio, na projeção do espaço dos fatores, é muito similar com ela mesma do que no espaço das imagens. Tá? No caso da 3, aconteceu que a diferença é um pouco maior, tá? Então ele aumentou a diferença. E é isso aqui, na verdade, né? A ideia da discriminação analítica, né? Aumentar a diferença entre classes e diminuir a diferença dentro da classe. Tá? Conclusões. Uso de projeções tem uma boa perspectiva de resultado. O passo de teste é rápido, porque eu reduzo bastante o tamanho da minha amostra para teste, então eu economizo o custo computacional no momento de teste. Então, se eu faço a captura se está em produção, eu faço a captura, calculo a projeção, que é bem rápido, não tenho aquele fator M fixo, faço a diferença. Então, o custo é bem baixo, se eu fosse fazer direto a amostras volumosas. Claro, né, ela tem melhor de performance, também que é um objetivo importante. Quanto maior a base, maior precisa ser o valor de R. Tá? Perdão, tá? A figura estava aqui embaixo. Maior precisa ser esse valor. E esse valor é o que me dá o detalhe, o detalhamento. Então, sim, a minha performance varia conforme esse R. Se eu escolho um R muito baixo, minha classificação é mais pobre. Se eu escolho um R bem alto, melhor a classificação. Mas se ele for tão alto, o custo computacional é altíssimo. Então fica inviável de trabalhar. Isso é empírico. Eu tenho algoritmos, métodos que estima, mas são longe de serem otimizados. São longe de pegar, faz uma meia dúzia de cálculos e te dá um R. Não. Ele faz o teste para vários R's. Tem umas regras a priori, mas é um intervalo. Tá? Em teoria, depois que eu faço a projeção, se eu tenho, por exemplo, uma ou duas faces para cada classe, eu obtenho aquele fator M, faço a projeção nele. Obter o fator M é o passo de treino. Quando eu faço o passo de teste, eu não preciso, teoricamente, retreinar. Ou seja, se eu tenho 10 classes, teoricamente, não melhora a performance se eu colocar 20 amostras ou 2 amostras. Teoricamente, não melhora. E, de fato, dependendo do tipo de base de dados que tu tem, seja imagem, seja ações, seja qualquer outra coisa, o tamanho da base não é linear com a performance. Menos base, ou seja, melhor representar cada classe do que encher de amostras de cada classe. Tá? Em teoria também, se a obtenção desses fatores fosse sempre uma solução única, dado o R ótimo, né, o R ideal, esse método seria muito bom, assim como outros métodos também seriam muito bons, mas não. Não é assim. A unicidade de solução, eu não tenho. É muito difícil garantir unicidade de solução. É muito difícil reduzir a quantidade de mínimos locais no problema de otimização. Tá? E isso sim degrada, tá? Degrada a performance. Então, melhorar os métodos de obtenção de decomposição ajudaria também. Então, é uma outra problemática. Essa problemática é uma das que pesam mais na hora de se utilizar a decomposição na área de machine learning. Porque na área de machine learning eu preciso garantir o mesmo espaço, o mesmo tipo de projeção, e com a decomposição eu não consigo garantir isso. Esse é um problema. Tá? Que eu não resolvi, não sei resolver. E eu não sei se eu vou conseguir resolver, acho que não. Tá? Concessões finais. Na modalidade de redução dimensional, MDA é muito eficiente, certo? Mas precisa sim ser associado a um método de classificação. Tá? O passo de treino do MDA é muito rápido. Aquele procedimento que eu passei rápido daquela figurinha, aquilo é muito rápido de fazer, comparado com uma CNN, por exemplo, é muito rápido. Mas eu tenho uma série de parâmetros, e essa busca é exaustiva. Então eu preciso, por exemplo, para conseguir aqueles resultados bons, meu computador ficou uma semana rodando ali, ele rodava 2 experimentos por segundo. Às vezes até mais, 5 experimentos por segundo, com uma semana rodando, porque eu tenho uma variação de parâmetros, 5, 6 parâmetros, tá? Então, para cada valor de parâmetro, eu comparava com o outro e assim indo. A combinação absurda davam milhares de experimentos, tá? Essa é a parte ruim, tá? Então, ao mesmo tempo que uma CNN talvez rode em uma semana, mas ela vai rodar e não precisa ficar ajustando, tá? Ela vai acabar aprendendo. O MDA não, eu tenho que ter sorte de escolher um intervalo de parâmetros que me dê um resultado bom. Então, o que eu faço? Eu pego parâmetros bem espaçados, tá? Depois eu vou só, né, diminuindo, afinando o valor. Geralmente dá certo, mas depende de sorte também. Apesar disso tudo que eu falei para vocês, não é muito utilizado, são poucos trabalhos nessa área, também tem poucas pessoas que acabam se interessando. A viabilidade, muitas vezes, de implementação não é tão óbvia, tá? E não é tão difícil, parece no começo um pouco chato, um pouco esquisito, mas depois fica mais fácil, até porque a gente usa bibliotecas e a gente não faz na mão essas operações. Então é muito fácil, muito simples. Depois que aprende, é bem tranquilo. Mas nós não temos tanta demanda de pesquisa. Os métodos de decomposição também são importantes, tá? Só para finalizar, por exemplo, só para fechar, temos aqui uma pessoa batendo palmo, 3 câmeras capturam, tá? Teoricamente, utilizando a decomposição, é aquilo que eu ia falar, não vou mais, tá? Era possível também, mesma ideia, né? Pegar, gerar um fator M aqui, que é das juntas no tempo, excluindo aqui a variação espacial. Então, teoricamente, um mesmo movimento capturado por diversas câmeras, eu conseguiria obter um fator que representa esse movimento, de qualquer ponto de vista. Isso é bom, porque eu ensino meu sistema lá 2, 3 vezes, eu pego 2, 3, 4 câmeras, um mesmo movimento, deu. Qualquer ângulo, qualquer distância que for capturado aquele movimento, teoricamente eu deveria conseguir identificar com essa teoria que eu corri aqui. Só que tudo isso aqui que eu não mostrei, mas teoricamente funcionaria, não funciona porque eu não tenho unicidade de solução. Então, esses valores acabam sendo diferentes. Eu não consigo garantir. É muito difícil garantir a unicidade. E aí esse método não funciona. Projeto de pesquisa atual, que a gente vai começar agora esse ano, é diagnóstico de doença de Alzheimer e autismo, tá? Base de dados massiva, multimodal, então tem ressonância magnética, tem texto, tem um monte de coisa. E na representação tensorial é útil nesses casos. Tá? O nosso modelo engloba fusão de dados, data fusion, análise multilinear e classificador de redes neurais. A ideia é publicar um artigo, né, com um modelo matemático algoritmo básico. Se alguma instituição tiver interesse em participar, em fazer parceria. Qual é também a contrapartida seria o desenvolvimento de APIs, patente de software, tá? Que é diferente do algoritmo base, o modelo é a gente vai publicar, mas o software que vai rodar e vai fazer o diagnóstico, a ideia é patentear e comercializar. Tá? Usando o TensorFlow, o Docker, o TensorFlow, porque a gente pode utilizar depois o serviço de nuvem, porque rodar em casa não dá certo. Tá, pessoal? Muito obrigado, desculpa, correria. Contato, LinkedIn, e-mail, se vocês quiserem, quer contato comigo em algum momento, poder falar. É isso. Usei, foi MATLAB, Tensor Toolbox, da Sandia Labs e TensorLab, tá? Mas são convertíveis para C++, tranquilamente. E três comentários, talvez, para tentar ajudar para eles do lado mais prático. Decomposição de matrizes em geral, de tensores, muito usada na parte de GPUs, que ele comentou. Bibliotecas que facilitam o treinamento que é acostumado a usar, por exemplo, o LDA, principalmente, que é algo que utiliza bastante as convoluções, faz uso desse tipo de técnica, outra coisa na prática que fica por baixo dos panos, sistemas de recomendação, então em geral que decompõe os 16 preferências do usuário em mais matrizes, né, para que tu consiga, através dessas matrizes de preferência, recomendar conteúdo para os usuários do mundo inteiro. Tem alguns usos bem práticos dessa parte. Não é um assunto muito popular. Vocês vão agradecer de novo. Vocês podem ir lá no bloco dele, que na sala da gente, e depois a gente volta para a última palestra. Tentei seguir aquela tua dica do Explain My File. Hã?